Deus é Deus que não te deixa descer. Deus é Deus que não te deixa só. Deus é Deus que não deixa os seus projetos acabrinhados. Assim como a mãe cuida de um recém-nascido, Deus está cuidando de ti na terra dos viventes. Toda ferramenta preparada contra ti não prosperará. Toda língua que se levantar contra ti, em juízo tu as condenarás. Quem nunca viu pode viver. Oi, a senhora, minha filha, a senhora é do candomblé, não é isso? Foi a senhora que nasceu? A senhora era, não era? Vem cá. Camando no profundo na minha subianda, camando na tristeca, o trabalho antigo que fizeram para você, a nave, para atingir sua árvore genealógica, a nave é sobre seu sobrenome, cai por terra hoje em nome de Jesus. Quem crê? Quem crê nisso? Se assenta, pega a cadeira, se assenta aqui. Oh, glória a Deus, aleluia. Oh, glória a Deus, aleluia. Esse mal cai por terra hoje. Tu vai ver que a sua vida vai se travar em nome de Jesus. Na mão do tem hora que a gente pergunta o que fazer quando não sabemos o que fazer. O que fazer quando não sabemos o que fazer? Quem está comigo aí agora? Na mão de um nada supriando a nápia. Oh, glória a Deus, aleluia. Desprende o cabelo dela. Posso tirar seu óculos? Chamando de novo, eu fui que nada é súbia. Oh, glória a Deus, aleluia. O Espírito de Deus está aqui. A obra de Deus está aqui. O sangue de Jesus tem poder. É só começar a orar que Deus começa a operar. Quem crê nisso? Quem crê nisso? Oh, glória a Deus, aleluia. Quem crê nisso? O Espírito Santo já começou a agir. Alabaxuriando a máfia, subriando a máfia. Hoje perdeu pelo sangue de Jesus o nome de Jesus.
Quantos podem glorificar a Deus? Em nome de Jesus Cristo.